Olá, bom dia para todos, para todas. Gênesis no lar, Evangelho do coração. Manhã de bênçãos, tarde de paz, noite de inspiração, nosso momento de oração. Que Deus nos abençoe. Sejam todos bem-vindos ao nosso espaço virtual. Casa de Kardec, Belo Horizonte. É isso aí. Hoje, 26 de abril do ano de 2023. Um momento auspicioso para todos nós. Espero que você esteja bem. Vamos juntos? Vamos fazer deste momento um instante singular, extraordinário para as nossas vidas. Então eu convido vocês, vamos juntos abrir a janela da alma, a imaginação, a criatividade, a transcendência. Vamos fazer aquela visualização terapêutica. Vamos juntos. Mentalize um quadro da natureza que te faça bem. Uma cachoeira, um riacho. Veja o céu, o sol. Ai, que expressão extraordinária do Altíssimo, a natureza prodigalizando a vida. Vamos agradecer. Vamos orar. Vamos juntos? Monsenhor Horta. Através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Pai nosso que estás nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos nesse mundo de escarcéus, santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração o teu reino de bondade, de paz e de claridade na estrada da redenção. Cumpra-se o teu mandamento que não vacile nem erra, nos céus como em toda a terra, de luta e de sofrimento. Evita-nos todo o mal. Dá-nos o pão no caminho, feito de luz, no carinho, do pão espiritual. Perdoa-nos, meu Senhor, nossos débitos tenebrosos, de passados escabrosos, de iniquidade e de dor. Auxilia-nos também nos sentimentos cristãos, a amar nossos irmãos, que vivem longe do bem. Com a proteção de Jesus, livra-nos a nossa alma do erro, neste mundo de desterro, distante da tua luz. Que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça a vontade do teu amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus, bons espíritos. Nesse momento pedimos em prece que os lares sejam socorridos, atendendo os aflitos, nos hospitais, nos cárceres, nas ruas, nas vias públicas, no mundo espiritual, que as nossas orações favoreçam o consolo, a fé, a esperança, a renovação, as terapêuticas curadoras. Abençoe, meu Senhor, abençoe a casa de Kardec, a toda a família de trabalhadores, essa tenda que fica num lugar distante, recebendo os viajores, sedentos de pão, de paz, de amizade, de luz. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado.
Muito obrigado a todos. Muito obrigado a você que nos visita todas as manhãs. É sempre uma honra poder acolhê-los. Se puder nos ajudar, se inscreva no canal, dê um like. É isso aí. Se puder, tem ainda o Super Stick. Valeu demais, o Super Chat. É isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado por tudo. Gênese no Lar. Mais um momento de estudo na casa de Kardec. Espero que você se sinta bem recebido e, naturalmente, se fazendo pertencente. Desenvolva esse sentimento, essa virtude, pertencimento à obra do Pai, à criação. Você é a essência espiritual. Você é espírito. É isso aí, minha amiga e meu amigo. Gênese no Lar, hoje com o tema Enquanto Brilha o Agora. Sensacional. Vamos receber a equipe espiritual coordenada por Emmanuel, junto com Francisco Cândido Xavier. Vamos trabalhar uma mensagem que foi catalogada no livro Vozes do Grande Além, a contribuição do nosso querido Arnaldo Rocha, que deu encaminhamento a tantas mensagens gravadas nas reuniões do Grupo Meimei em Pedro Leopoldo. E hoje nós vamos trabalhar com vocês uma mensagem do benfeitor Emmanuel que foi oferecida no dia 14 de junho de 1956. Vou trazer a introdução por Arnaldo Rocha. Ele disse assim: na noite do dia 24 de junho de 1956, tivemos a aventura de novamente receber o nosso benfeitor espiritual Emmanuel, cuja palavra, através do médium, se fez ouvir vibrante e bela. Ai, que maravilha poder ouvir, acompanhar esse momento que está sendo compartilhado com todos nós nesse curso continuado de Espiritismo. É isso aí, gente. É isso aí. Então, nós vamos, nesse momento, vou disponibilizar em tela para vocês. Só um instante, por favor. Só fazer um ajuste técnico aqui. Fazer ao vivo é isso aí. Então, vamos lá. Com vocês, nosso benfeitor Emmanuel. Ele fala assim: atendei enquanto é hoje aos enigmas que vos torturam a mente, enquanto a lei vos faculta a bênção do agora, extirpai do campo de vossa vida os vermes da inimizade, os pântanos da preguiça, os espinheiros do ódio, a venenosa erva do egoísmo e o pedregulho da indiferença. Cultivando com a segurança possível a lavoura da educação, as árvores do serviço, as flores da simpatia e os frutos da caridade. Enquanto os talentos do mundo vos favorecem, fazei o melhor que puderdes, porque provavelmente amanhã, quem sabe,
Amanhã, talvez, os problemas aparecerão mais aflitivos, os dias modificados, as oportunidades perdidas, as provas imprevistas, os ouvidos inertes, os olhos em plena sombra, a língua muda, as mãos mirradas, os pés sem movimento, a cabeça incapaz, a carência de tempo, a visita da enfermidade, a mensagem da morte. Despertai as energias mais profundas enquanto permaneceis nas linhas da experiência física, entesourando o conhecimento e os méritos, através do estudo e da ação que vos nobilitem as horas, porque, possivelmente, amanhã, as questões surgirão mais complexas. Não nos esqueçamos de que os princípios de correspondência funcionam exatos. Sementeira do bem, colheita de felicidade. Dever irrepreensivelmente cumprido, ascensão aberta. Trabalho ativo, progresso seguro. Cooperação espontânea, auxílio pronto. Busquemos o melhor, para que o melhor nos procure. Tendes convosco o solo precioso, fecundo, pela chuva de bênçãos. Utilizemo-lo assim na preparação do grande futuro, recordando a advertência do nosso Divino Mestre. Avançai, valorosos, enquanto tendes luz. Emmanuel. Maravilha. Enquanto brilha o agora. Atendei enquanto é hoje. Estamos tendo a oportunidade. Não podemos perder o ensejo de criar uma epopeia de ações. Emmanuel diz assim: as boas obras são frases de luz que endereças à humanidade inteira. Eis o momento. Chegou a hora. A música popular diz: quem sabe faz a hora. Não espera acontecer. Porque a vida é cheia de surpresas. E precisamos de entender os enigmas. Isso é muito sério. Temos trabalhado a questão dos símbolos na nossa vida, que o Espiritismo, como chave, abre o baú, facilita o entendimento para que possamos compreender o que está sendo dito. A vida concorre para nos mostrar. Faz parte da natureza, da obra da criação, que é perfeita. Por isso, os momentos mais difíceis caracterizam oportunidades das grandes mudanças. É a hora da escolha. Vivemos uma era definidora, aprendemos com Kardec. Tudo concorre para o progresso individual, coletivo. E não podemos permitir que a sombra do egoísmo crie
impedimentos, rupturas, desagregação, sofrimento, cárcere, abandono, aborto, contaminação, prevaricação, negligência, incipiência. Ah, minha amiga e meu amigo, a lei vos faculta a bênção do agora, é presente de Deus. Extirpai do campo de vossa vida os vermes da inimizade. Evangelho é amizade. Os pântanos da preguiça. Vamos plantar os lírios no pântano. Os espinheiros do ódio. Dilacera. Machuca. Dói. E já está doído, não é isso? A venenosa erva do egoísmo e o pedregulho da indiferença. Chegou a hora. Sejamos estoicos, uma filosofia prática do dia a dia dos romanos como Sêneca, Marco Aurélio. E o estoicismo, ele se pauta em virtudes como coragem, a temperança. Olha só. A justiça e a sabedoria. Precisamos ser corajosos para mudar, para fazer diferente. Agora, lembrando que o medo faz parte do processo. Agora, o contrário da coragem é a covardia. Então, precisamos de enfrentar o enfrentamento psicológico, não o enfrentamento das pessoas. Nós não estamos aqui no mundo para disputar espaço com ninguém. Tem lugar para todos no universo. Você não é melhor nem pior, e muito menos igual. Você é um indivíduo, é uma essência. Essência espiritual. É uma essência consciencial. Precisamos de ter isso muito claro. Não sermos corajosos, mas não imprudentes. Portanto, a temperança é uma virtude extraordinária. Tempera a vida, salga a vida, como disse Jesus, vós sois o sol da terra, flexibilidade, ajuste. E sejamos justos. Justo não é a justiça dos homens, não tem a ver com a lei, com a constituição de cada povo. Ser justo é fazer a coisa certa, correta. Faça o outro que gostaria que o outro te fizesse. Ponto. É a justiça. Então não podemos aumentar a dose, porque senão seremos injustos e muito menos isentos, omissos, pois estaremos alimentando a injustiça, a indiferença. Entendam isso. Então é necessário temperança, equilíbrio, é necessária coragem. Mas precisamos do dom da sabedoria. Sabedores, sábios, não pseudos, mas sábios, que estamos procurando compreender os sinais, o que a vida propõe, as portas que se abrem e as que devem ser abertas. A medida justa, a avaliação correta. Por isso, Emmanuel fala sobre cultivar a segurança possível, a lavoura da educação espiritual, moral, as árvores do serviço, as flores da simpatia e os frutos da caridade, virtude, virtude essencial, virtude consciencial, ou seja, a virtude em estado latente e a consciência despertando face às dualidades, para fazer com que as virtudes aconteçam pelo impacto da vontade, da determinação. Assim, os talentos do mundo só tendem a favorecer. As portas se abrem, os espíritos se aproximam, os superiores nos ajudando. Procure a excelência. Vocês sabem que, do grego, virtude
é semelhante ao significado da excelência? Então procuremos fazer bem, como diz Paulo, fazer bem. E depois faremos o bem. Compreenderam? Então as coisas escurecem, esclarecem, clareiam. E o evangelho está claro, como a luz do sol ao meio-dia. Aproveite o tempo, porque amanhã você pode garantir o que vai acontecer? Você pode prever o que vai acontecer daqui a 10 minutos? Então nós temos que nos preparar para a travessia. E no processo da regeneração, que não é uma coisa que está lá fora. Regenerar é de dentro para fora. É um acontecimento a partir de uma escolha consciente, responsável. Então, que possamos enfrentar o caminho proposto. Lembrando que temos uma missão que foi estabelecida, combinada. Compreender? Está tudo fazendo parte de um processo. Isso é muito sério. Podemos ser surpreendidos com coisas desagradáveis. Entendam isso. Desagradáveis porque os sentimentos egóicos serão testados. O que pode acontecer? Os dias modificados. Oportunidades perdidas. Provas imprevistas. Ouvidos inertes. Você vai clamar no deserto? Os olhos em plena sombra? Pode acontecer com você, comigo, com todos. Amanhã, a língua pode ficar muda. Não é isso? Quem teve um AVC, ele foi avisado? Quem teve as mãos mirradas, sabia? Estava no plano. Mas quem sabe a vida indicou e poderia ser evitado ou transmutado. Já pensaste nos pés sem movimento? De uma perna amputada? Num rompimento de um ligamento? Num acidente? Em que a mobilidade foi comprometida? A cabeça incapaz? Pode acontecer. Podemos ter carência de tempo. Então aproveite a oportunidade agora. Podemos ser visitados pela enfermidade. A nossa família pode ser acometida. O seu ente amado. E podemos receber a mensagem da morte. Portanto, amanhã, talvez, pode acontecer muita coisa. Então Emmanuel está dizendo, despertai as energias mais profundas enquanto permaneceis nas linhas da experiência física. É agora. Entesourando o conhecimento e o mérito. É na reencarnação. Então estuda. E as ações que nobilitem as horas. Porque possivelmente amanhã as questões surgirão mais complexas. Perceberam? Gênesis no lar é um aprendizado todo dia. É um curso continuado de mediunidade, de espiritismo, de espiritualidade. Não nos esqueçamos de que os princípios de correspondência funcionam exatos. Emmanuel está trazendo um princípio hermético. Egito Antigo, correspondência. O que é a correspondência? O que significa isso? É uma lei natural, é uma lei moral. Sementeira do bem, colheita de felicidade. Dever irrepreensivelmente cumprido, ascensão aberta. Trabalho ativo, progresso seguro. Cooperação espontânea, auxílio pronto. Busquemos o melhor para que o melhor nos procure. Agora, se procurar o pior, consciente, chutando, trocando os pés pelas mãos, querendo dar passo maior que a perna,
O que vai acontecer? Buscando o melhor, para que o melhor nos procure. O que vai nos procurar se fizermos diferente? É muito comum, gente. Depois que a gente recebe um banho de evangelho, a gente querer mudar tudo ao mesmo tempo. Não é assim. Um dos maiores desafios é cuidar da vaidade quando você se depara com ela. Conscientemente, seremos chamados para nos adequar ao impacto que foi promovido pela nossa vaidade, pelo sentimento de prepotência, que traz consigo a impotência. Por quê? A potência de Deus. A gente flerta com a busca do poder, utilizando energia, intensidade, mas a medida deve ser justa, porque nós não controlamos, a não ser nós mesmos. Os nossos impulsos têm hora que nos avassalam, não é isso? Achincalham. Meu Deus, eu não consegui dominar. Puf, explodiu. Como que nós? Qual o sentido de querer dominar, controlar o mundo? Controlar o outro, o que ele pensa, o que ele faz, a gente não controla. Hoje um médium narrou, Carlos Alberto tem sido visitado por espíritos sofredores. Ai, meu Deus, eu queria ficar livre disso. Você sabe o que significa? O médium, quando envolvido por espíritos em sofrimento, gente, é um desespero, ensurdecedor os gritos, enlouquecedor. Mil vozes, pressões, o médium sentindo o corpo dilacerado, o corpo dele está intacto, mas ele está cheio de chaga, o corpo está pegando fogo. Você sabe o que o médium sente? Alguém que atirou fogo no próprio corpo, ou atirou fogo em alguém, num terceiro, e sente a brasa ardente lhe consumir. Por que isso acontece com o médium? Porque ele está participando de um processo terapêutico. Ele está tendo a oportunidade de se recompor, recompondo, contribuindo, acelerando, cuidando de quem sofre. Agora vocês imaginem, vamos pensar naqueles que não sabem que são médiuns. Os médicos não diagnosticam, não tem nada. Mas na mente dele ele tem aquela doença. Várias doenças. Ele escuta vozes. Eu trato de temas sensíveis no espaço terapêutico. Eu trato de assuntos em que as pessoas estão sendo governadas por espíritos inferiores, promovendo separações, rupturas nas relações, descaminhos, descompromissos, uma série de coisas que o indivíduo não consegue encontrar a solução, porque na Terra as terapêuticas são falhas, porque são materialistas. Entendam isso. Por que que acontece? Aprendemos no livro Céu e Inferno, segundo o Espiritismo, que a expiação é um processo complexo de reajuste do espírito, é tomada de consciência, é o despertar. Então, ele se compromete em resolver os dramas existenciais, interexistenciais, intra e inter, ou seja, dentro e fora. E a expiação só encerra quando ele assume um ato do dever moral para sobrepor a dificuldade pela prática da virtude, do bem. Então, é um processo que exige tempo, esforço, dedicação, comprometimento e colaboração, porque ninguém consegue sozinho. O
O paciente precisa do terapeuta. O médico indica a medicação. Existem grupos solidários. O centro espírita funciona assim. Recebe pessoas, ministra o passe, a água magnetizada, a terapia da amizade, a terapia ocupacional do bem, do evangelho, das palestras, convidando o indivíduo para praticar a caridade junto a outros que precisam também de colaboração. Entendam isso. Por quê? Porque ontem não pensamos no agora. A gente nunca imaginou que o amanhã estava a caminho e que seríamos surpreendidos. Porque somos ainda crianças espirituais. Materialistas, não concebemos a transcendência. Desconhecemos que Deus conversa conosco pela nossa consciência. A natureza o tempo todo está dando dicas. Então existe uma força que transcende a nossa capacidade de compreensão, de percepção e de ação. E esse potencial divino está dentro de você. Se soubéssemos, se intercambiássemos, se administrássemos, se sentíssemos essa força, seríamos, sem dúvida nenhuma, outra, uma pessoa bem melhor. A nossa vida seria bem diferente. A nossa fé operacional, ela ia fazer com que o monte saísse daqui e fosse para colar. A gente andaria por cima das águas, dominaríamos os ventos, entenderíamos o que Jesus veio fazer na terra, e o mundo nunca mais foi o mesmo. Portanto, minha amiga, meu amigo, Emmanuel está dizendo para todos nós: tendes convosco o solo precioso fecundado pela chuva de bênçãos. Utilizemo-lo assim na preparação do grande futuro, recordando a advertência do nosso divino mestre. Avançai, valorosos, enquanto tendes luz. Que maravilha! Brilhai a vossa luz. Andai enquanto tendes luz, para que a luz que há em ti não sejais treva. Pense diferente. Faça conexões que favoreçam. E aquelas desconexões que contaminam, continue. Mas não desconecte jamais da natureza, das leis divinas, do semelhante. Não seja indiferente. Caminhe resoluto, confiante, corajoso, com equilíbrio, com prudência, com justiça, com sabedoria e com bondade na alma. Que Jesus nos abençoe. Com muita alegria, Gênesis no Lar, chega um instante final. Agradecidos pela sua presença, mais uma vez marcante, nesse espaço de fraternidade. Espero que essa mensagem tenha dialogado bem contigo e que você possa dialogar bem com as propostas que venham favorecer a sua vida, para que você seja uma pessoa cada vez mais vinculadas às virtudes conscienciais, à essência divina, ao Pai que está nos céus, o Pai que está em toda parte. Assim encerramos como iniciamos. Pai nosso, que estais nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos,
nesse mundo de escarcéus. Santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, amiga. Obrigado, amigo, por mais esse momento de reencontros cristãos. Até amanhã. Gênese no Lar. O Evangelho para o seu, para o nosso coração.